Doutora, qual que é o posicionamento do Ministério Público em relação a esse projeto de emenda que prorroga por mais 3 anos o amianto? Nós expedimos uma recomendação a todos os vereadores desta Câmara, a cada um deles informando dos riscos associados à exposição ao amianto, de que não existe mais nenhuma dúvida científica, de que ele é um agente cancerígeno e, portanto, é um fator de adoecimento grave, tanto que a lei determina que, mesmo após a demissão dos empregados, a saúde desses empregados tem que ser avaliada por até 30 anos, tamanho é o risco de exposição ao amianto. Entendemos ainda que essa proposta ela é inconstitucional, porque ela tem como único objetivo garantir os postos de trabalho, na verdade, uma alegada garantia de que os postos de trabalho serão mantidos, porque a empresa diz que se não tiver mais tempo, mais prazo para continuar usando amianto, ela vai promover dispensas. Mas, ao mesmo tempo, não existe na proposta de alteração nenhuma garantia de que, de fato, esses postos de trabalho serão mantidos. É só a palavra da empresa ameaçando de dispensa vários dos seus empregados se não houver uma alteração. Praticamente como uma ameaça, né, velada que seja, ou aberta, mas que não se traduz num documento com validade jurídica, com validade legal, de que se ela vier a promover a dispensa de empregado, ela pode ser responsabilizada pecuniariamente, responsabilizada a reintegrar esse empregado que for dispensado de forma arbitrária. Mas, de qualquer modo, a iniciativa ela é inconstitucional, porque ela não protege a saúde, nem a saúde dos trabalhadores, nem a saúde pública, e também ela atenta contra o meio ambiente. Neste sentido, o município não teria legitimidade para legislar, para restringir o direito à saúde, para restringir o direito ao meio ambiente rígido. Então, a alteração com uma única justificativa de manutenção de posto de trabalho, ela tem, portanto, a intenção de legislar sobre direito do trabalho, que é prerrogativa exclusiva da União Federal. Então, a informação de que essa proposta ela não teve o devido debate na Comissão de Constituição e Justiça, não passou pela Comissão de Saúde, não passou pela Comissão do Meio Ambiente. A não observância desse rito formal obrigatório também deve anular essa proposta. Então, caso mantida essa iniciativa, obviamente o Ministério Público vai adotar todas as medidas legais para garantir a declaração de constitucionalidade, de não atendimento do rito que deve ser seguido no caso de uma alteração legislativa com essa envergadura, com essa gravidade, e a responsabilidade também, não só dos donos da empresa, como também dos vereadores que, mesmo cientes de que estão expondo a vida e a saúde de pessoas a um risco conhecido, reconhecido mundialmente, pela Organização Mundial de Saúde, pelo Instituto Nacional do Câncer, pela Organização Internacional do Trabalho, pela própria Organização Mundial do Comércio, pelo Banco Mundial, por portaria interministerial do Ministério da Saúde, Ministério do Trabalho, Ministério da Previdência, e assim mesmo insistem em continuar permitindo que os trabalhadores sejam expostos. E essa conduta ela é tipificada no Código Penal e pode acontecer, sim, a responsabilização, mas óbvio que precedida do devido processo legal, com instauração do inquérito policial, e aí cada um se defendendo para dizer que não teve... que não cometeu aquele crime. Mas, na nossa ótica, a gente pode buscar esse tipo de responsabilização também. E em relação aos próximos passos, o projeto hoje, não, como a proposta do professor Avelino foi de emenda, o projeto não foi votado. Quais são os próximos passos em relação a negociações, a conversações? Me parece que vai retornar na próxima sessão para apreciação da emenda que foi... E por isso é que foi suspensa a votação, mas pelo que eu percebi, existe uma intenção da maioria aqui, dos integrantes desta casa, de aprovar a proposta, essa alteração, mesmo com todos os esclarecimentos que foram feitos. Tive agora uma conversa com esses vereadores, com uma vereadora também, dizendo isso para eles. Onde é que está a garantia da manutenção desse posto de trabalho? É necessário que se coloque
que se coloque, que se exija que a empresa assuma esse compromisso num documento com validade jurídica legal, com pena de multa, inclusive, e que possa ser executada, garantindo todos os postos de trabalho pelo tempo de que ela tenha mais para continuar usando o amianto. E ainda mais do que isso, né? A empresa ela tem 4 linhas de produção, uma só que está produzindo hoje sem amianto. Então deveria, ao longo de cada ano, uma linha de produção ser adaptada para produzir sem amianto. Não esperar o transcurso como já aconteceu, né? Passaram 3 anos, a empresa não fez absolutamente nada para cumprir a legislação. Então serão mais 3 anos e ela vai continuar sem fazer nada? Não, tem que se colocar no primeiro ano mais uma linha de produção, no segundo ano outra linha de produção e no terceiro ano a última, para que toda a fábrica deixe de continuar utilizando o amianto. Tem mais uma situação também que eu ponderei com os vereadores. Neste mês passado, o Ministério do Trabalho expediu 2 novas normas técnicas, impondo às lojas de materiais de construção a observância de regras e de normativas relacionadas à proteção e saúde do trabalhador, que antes eles não tinham, justamente para proteger da exposição do amianto. Então, se as lojas de materiais de construção continuarem comercializando telhas com amianto, elas terão que fazer 25 novas, cumprir 25 novas obrigações que hoje elas não estão obrigadas a fazer. Nós já fizemos essa discussão em Curitiba com as lojas de materiais de construção e 90%, 99% preferiu deixar de comercializar telhas com amianto do que fazer essa adaptação que seria muito mais cara para ela. Então, mesmo considerando o comércio, o mercado, não vai mais, a própria Multilite vai ter dificuldade de comercializar suas telhas com amianto, porque as lojas de materiais de construção vão deixar de solicitar e de comercializar esse produto. E por fim, né, que eu gostaria de colocar também, nós vamos realizar neste ano uma grande campanha de mídia, de TV, de rádio, para esclarecer a população a respeito dos riscos associados à exposição ao amianto, porque a população não sabe. Ela não sabe que uma telha de amianto, que é conhecida por telha Eternite, já que foi a primeira empresa a produzir, ela pode causar câncer a quem está manipulando essa telha. Se a população, se o consumidor, ele souber desses riscos, eu tenho certeza que ele vai optar pelas telhas que não têm produtos cancerígenos. Então vai ser mais uma situação que a empresa vai ter que enfrentar. E por fim, tem uma condenação judicial na Justiça do Trabalho, uma liminar, determinando a substituição num prazo menor do que está se pretendendo dar para a empresa, que foi mantida pelo Tribunal Regional do Trabalho, que não vai ser alterada por conta de uma alteração na lei aqui, né? Essa alteração não vai mudar a decisão, a condenação. A empresa vai ser condenada numa indenização também de grande volume, e que tudo isso tem que ser considerado pela empresa na hora de insistir na continuidade da utilização do amianto. Não é inteligente o que a Multilite está fazendo. O amianto está com os dias contados. São 66 países que não utilizam mais. São vários estados que já proibiram, vários municípios que já proibiram, vários acordos judiciais que já foram firmados com várias empresas para que elas deixem de produzir. Está numa situação agonizante. Ou a empresa se prepara para o futuro, muda a sua tecnologia para produtos que não são cancerígenos, as fibras sintéticas não são cancerígenas, como às vezes a empresa alega, ou ela vai, de fato, fechar as suas portas. E aí sim, esses empregados serão prejudicados.